Vaquejada é nosso esporte, cavalo é nossa paixão. O amor pela família é a nossa tradição. Grupo Maria das Neves é cultura do sertão. É em Pedra, Pernambuco, onde o grupo é sediado. Lá no Aras da Família, cavalos são bem criados. Por isso nas vaquejadas estão tendo resultados. Vaquejada é nosso esporte, cavalo é nossa paixão. O amor pela família é a nossa tradição. Grupo Maria das Neves é cultura do sertão. Seguem nossas gerações o amor pela vaquejada. Esse esporte nordestino, essa cultura arretada.